A candidatura de Natália Bonavides do PT para a Prefeitura de Natal e de Milclay Leite do PV para a Vice foram homologadas na Convenção da Federação Brasil da Esperança. O evento realizado na última sexta-feira no IERN, da Zona Oeste de Natal, contou com a presença da governadora Fátima Bezerra, da presidente do PT Nacional Gleise Hoffman e do líder do PT na Câmara, deputado Odair Cunha, além de 29 candidatos que buscarão uma vaga na Câmara Municipal de Natal. Natália ressaltou que, em uma possível gestão, contaria com as facilidades de um trabalho junto ao presidente Lula e governadora Fátima, que são do mesmo partido da candidata. Segundo Natália, o município teria as portas abertas para as demandas, tanto estadual quanto federal. Já a deputada Gleise Hoffman anunciou que o presidente Lula virá a Natal para participar de uma caminhada durante a campanha eleitoral. Ela também afirmou que a eleição de Natália é prioridade do Diretório Nacional do PT. O candidato a vice-prefeito Milclay Leite enfatizou o papel da Zona Norte nas eleições e prometeu representar os interesses da região na Prefeitura de Natal.